J7. Ó, pessoal, Chuda chegou. J7 E aí, dando sete ajuda. dana. E aí, sete dana, can you hear me? Sim, yes. Wonderful. Okay. So if you can hear me, I'm not going to put on these. Let's see. Ok. Let me just. That should be fine. Let us begin with Oh. three mantra from. Oh boy, let me see. Então a gente vai começar a satsang com o Trimantra e o Shuda está vendo quem Yeah. ele escolhe. Yeah, let's please begin with the three mantra and then I join you. Ah, you will not choose who you sing the One. Trimantra? All right, Yes. let's have Saveni. Saveni, you're ready for three mantra? All right. Saveni, você está pronta para cantar o Trimantra? Eu acho que sim, eu acho que ela foi buscar o Charamidi, né? Eu fico tão envergonhada porque eu nunca soube cantar Não, nada. vamos lá, vai na intenção e vai dar tudo certo. E eu estou procurando meu Charanvidi. Okay, so next time she doesn't have the Charanvidhi, right? So, Ok. Então all deixa right. para a próxima vez, Saveni, ele vai. Okay, let's have Achei. Marcenilia. Marcenilia. Marcia Achei. Nélia, você pode Jay, cantar o. Sete Dananda, queridos. She Você pode found the cantar o book. Trimantra? Posso, sim. Então tá. Com intenção de gratidão, que minha mãezinha já está em casa, forte, linda, maravilhosa, se recuperando. Ok, então Só vamos lá. gratidão. So Namo Vitragai. Namo Arihantaram, Namo Siddharam, Namo Ayariaram, Namo Vasayaram, Namo Loye Savasavaram, Esopancha Namo Karo. Savapavapanashanam Mangalaram Chashavesim Padamahavai Mangalam O Namo Bhagavate Vasudevan Om Namah Shivaji Sachidanam Namo Vitragai Namo Arihantaram, Namo Siddharam, Namo Ayariaram, Namo Vasayaram, Namo Loye Savasaram, Esopancha Namo Karo, Savapavapanashanam. Mangalaram Chashavesim Padamahavai Mangalam Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namah Shivaji Sachidanam Namo Vitragaya Namo Arihantaram Namo Sitaram, Namo Ayariaram, Namo Vasayaram, Namo Loye Savasavaram, Esopancha Namo Karo, Savapavapanashanu, Mangalaram Chashavesim, Padamam
Havaí Mangalam, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namah Shivaya, Jee Sachidanam, Jee Sachidanam, Jee Sachidanam. Okay, that's wonderful. Thank you. Thank you. That was wonderful, really. It kind of, it's. Foi realmente maravilhoso, Marcianela. Muito obrigada. And with that, the three mantra always sets the stage for not only our presence, but also the satsang. Our presence changes. Our presence changes from the worldly self, from Marcia Nelia and Shuddha or Celeste to Amapura. You see, it Então, changes. assim, a presença, a cantar o Trimantra, né, ele sempre faz com que nós mudamos, né, da Márcia, né, do arquivo número um, né, o ser da relativo para a alma pura. Yes, and that's the beauty of it. You see, we in the last satsang, which I just shared you on the chat with you, we talked about the mirror, for those of you who were here in the last satsang. You see, about the mirror, that every time you go in front of the mirror, what you see is not yourself, but you, whatever you see is not you. You see, whatever you see is not you. You go in front of the mirror in the bathroom, you see Maria Cristina, Shirley, Shuddha, Santana, Tony, and that is the non-self complex. It is not the self, you see. We talked about that in the last life, in last set session, with a fantastic example from Dada, Então, essa é a beleza da coisa, né? De se você se manter separado do seu arquivo número um. Na última satsang, o Shuda, ele compartilhou no chat, né? Essa questão do espelho, né? Que quando você vê a imagem no espelho, você não está se vendo. Você está vendo o seu arquivo número um, né? Está vendo a Shirley, está vendo a Maria da Glória, o Santana, a Berna, Maria Alorine. Então, assim, você se manter separado, né, como alma pura. The mirror is probably the only thing in this world. When you see the mirror, you don't see the mirror. You see yourself. You see your hair. You say, "Oh," you see your face, or your eyes, which are sleepy. Early in the morning, you don't like to look at yourself. You see, it takes about a minute or half a minute before you say, okay, all right, there he is. But that person is not you. That person is. Então, assim, o espelho talvez seja a única coisa no mundo que reflete, que ele vai refletir não você, né? Mas ele reflete o seu arquivo número um, que às vezes quando você acorda de manhã você nem quer ver, né? Só depois de um tempinho que você se arruma e você quer olhar para o espelho. Mas o espelho, ele reflete o seu arquivo número um, o cabelo, o rosto, a face, os olhos, né? Mas não é você. Ticks, and then otherwise, whatever you see, it is reflected as an object. But this one here that you see inside the mirror and what is inside the object inside the mirror too is a gneya. Gneya means an object, you see, object. Então, assim, apesar de objetos serem refletidos por outros tipos de superfície, né? O espelho, quando você está na frente dele, ele está refletindo, na verdade, um gneia, que é aquele objeto a ser conhecido, né?
É o seu arquivo, né? Número 1, não é você. You see the object, you see the gnayer. When you see yourself, when you see sheerly inside the mirror, there are two ways of seeing it. One is, oh, this is me. I need to hurry up. I need to go to the office, or I need to do this, And so and then you do whatever you do in front of the mirror. Or the other thing is that you become aware of, you're able to see your face, because you and I cannot see our face. We can see our face through the eyes of another human being, or through the eyes of the mirror. The mirror shows you your face and my face, you see? Então, assim, quando você se olha no espelho, você está olhando, né, o seu arquivo número 1, e você próprio tem duas visões, né, na verdade. Uma delas é que você, como arquivo número 1, você sabe que você tem que levantar, tem que trabalhar, tem que se arrumar, tem que resolver várias coisas durante as tarefas, né, terrenas. E a outra coisa do espelho bem interessante é que ele é a única forma de você se ver, o seu rosto, né? Ver o rosto do seu arquivo número 1. Porque o seu rosto ou você vê pelo espelho ou ele é visto através dos olhos das outras pessoas. Yes, you see, so the mirror, the self, the mirror shows whatever comes in front of it. The mirror reflects whatever walks in front of it. One day and then the That is the physical mirror, and then there is the other mirror, the mirror that is the self, you see, our self as capital self. The self as the pure mirror reflects and shows whatever is in front of it, whatever is in front of it, you see. So if the mind is involved in something deep and of the past, that is how it is, and then you, the gnata, the knower, you see, you, the drashta, the seer, can see what is going on in the mind, you see. Então, existem, então, ele tá, o Judah está explicando que existem dois tipos de espelho, né? O espelho objeto, né, da vida terrena, que ele reflete tudo que passa na frente dele. E da mesma forma, o ser maiúsculo, com letra maiúscula, ele é o espelho puro, né? Então, nós como alma pura, nós como o Gnata Drashta, que é o conhecedor e aquele que vê, né, o que está acontecendo. Então, a gente percebe como alma pura, a gente vê como alma pura e conhece tudo o que está acontecendo com o nosso arquivo número 1 e ao redor dele, né? Então, se a mente está envolvida com coisas do passado, nós, no estado de alma pura, a gente conhece e vê o que está acontecendo ali. Yes, so it shows, even if there is, if you're thinking about something that happened in the past, the moment, so if it is Saveni, if it is Elena, Elena will say, oh, I am thinking, Elena, I'm lost in the past, what the mind is showing in the past. But really, for you, the Amapura, the knower seer, that which is in the past is actually being seen in the present, that in the past, whatever happens, when you see it, it becomes the present. It is there in front of you, you see.
Então, assim, às vezes a gente fica pensando em algo que aconteceu no passado, né? Por exemplo, assim, a Helena pode estar, de repente, pensando em algo que aconteceu e fica presa no que aconteceu naquele passado. Mas ela se mantendo, separada do arquivo número 1 dela, ela entende que aquilo é algo que está passando na mente do arquivo número 1 dela. Ela só fica como conhecedora, né, do que está acontecendo. E ela entende que é algo que passou e só está passando na mente da Helena. Yes, you see, so the intellect will say it's the from the past, but the self, the Ama, you and I, as the pure souls, oh, can we only see what is in front of us? You see, so the past is pulled. So from the past, you don't go back to the past. The past arises in front of you, you see, it's pulled in front of you, and then you see it, you see, the intellect pulls it in front of you. Então, assim, a gente, como alma pura, a gente não retorna para o passado, na verdade. A gente vê o que está acontecendo agora no presente. Então, assim, se vem alguma memória do passado, é que ele surgiu novamente, está passando nesse momento no presente. O intelecto. The self sees what the intellect is showing. Yes, O ser, né? O ser, a alma pura, ela vê o que que o intelecto está falando, ela está mostrando. The self sees what the intellect mind Chit shows, you see, The self sees, you see. In other words, the mind is upset, The self, who decides that the mind is upset? The self is pure. It just continues to see what is happening. But the owner of the mind will say, I am upset, you see. Então, assim, o ser, ele só vê o que que está acontecendo, né? Então, por exemplo, se a mente está aborrecida, a alma pura, ela permanece só vendo que a mente está, aborrecida, mas ela só está vendo. Mas quem que é o dono da mente? Yes, the owner of the mind will say, I'm upset. That is the discharging ego that is upset or is suffering of what is happening. And you and I can see what is in front. We see what arises in front of us in through the mind, buddhi, chit, ego. You see, ego. You see, man, buddhi, chit, ahankar. Whatever it is showing, you and I only see it. You and I cannot form opinions. You see, opinion is not in our hand. You see. Então, assim, nós como alma puras, a gente vê quando a mente tá, a gente vê, né? Vê maiúsculo. A gente vê que a mente do arquivo número 1 está triste ou está sofrendo, a gente entende que isso é uma descarga do ego, né? Porque as opiniões, elas não surgem da alma pura. A alma pura não tem opinião. Opinions are not given. This is so the suffering is associated with opinions. You say, I don't like it. I'm suffering, etc. All of these things are associated with opinions. You see, this I don't like it, I like it, etc. It is good, it is bad, it's too hot, it's too cold. You see, but the self continues to simply know that, you see.
Então, assim, porque o sofrimento, ele está associado às opiniões. Então, se a mente, o intelecto dizem, ah, isso é bom, isso é ruim, eu não gosto disso, está muito quente, está muito frio, isso está associado às opiniões. O ser, ele não tem opinião, ele só permanece, vê, ele fica como aquele que conhece e vê, né? Ele só vê o que está acontecendo na frente dele. Thank you, Anna and Santana. They're both kind of helping each other in terms of translating these things here. The next heading now, so it was. So, before we go to the next heading, we did emphasize it last time, but Dada Shri said in the last satsang that the nature of the mirror is that it will reflect. He said the nature, the swabhav of the mirror is that it will show what comes in front of us. Front, what comes, whoever walks in front, walks in front of it. It will just show that. That's it. And so also is the swabhava or the nature of the ama. Ama, it just reflects, it just shows what is in front of it. And what is in front of it? It is the human body, the human face, the human being that responds to effects, the human being that responds to effects. You see, if the water is too cold while taking a shower and there is a mirror, he will shiver. You see, it just continues to show that which is constantly active and it is effective, active and effective, you see? Então, assim, o Dada disse numa das últimas satsangs que a natureza do espelho é que ele reflete o que passa na frente dele, ou quem anda na frente dele. Da mesma forma, é a alma pura. A natureza da alma pura é aquela que reflete, que só mostra o que está na frente dela. Então, o que aparece na frente da alma pura é o corpo humano, né? É o ser humano, que é o ser humano que tem o corpo, né? E que responde aos efeitos. Então, ele é ativo e recebe os efeitos também. Now, you see, so this, what happens now is that this mirror, there are two mirrors now, the physical mirror, and then there is the mirror that you and I are in the final, our final state. Our final being is that my nature is such that whatever comes in front of me, M capital me, will be reflected. You see, will be reflected. You see, and that which is reflected is gneya, small g, and it's an object. And I am the knower, you see. Então, assim, existem dois tipos de espelho, né? O espelho material, que é aquele que a gente interage na vida terrena, e existe o nós como alma pura, que também seria um espelho, porque a natureza do ser maiúsculo, né? O ser real, é tal que ele só reflete aquilo que acontece em sua frente. Ele é só o reflexo. E aquilo que ele está refletindo são os objetos, né, a serem conhecidos, que é o gneia. And
In simple words, my relationship with it is whatever comes, whatever arises in front of me, M capital me here, M capital me means the self, and the other small me is Tony, okay, or Saveni, etc. See, this the small V, small me is Tony, Saveni, Shuda, etc. Ok, então assim, o que vem, o que surge na minha frente, né? É, na minha frente como ser real, né? Não como o ser, o complexo do não ser, né? Que seria os arquivos número um, o Tony, a Saveni. Então, a minha relação é com o conhecedor, aquele que conhece e vê. Ele falou também, Shirley, que é o eu com o E minúsculo. Com o E do ser, da alma, é o eu com E maiúsculo. E o É, espelho então. do relativo é o eu com E minúsculo, é o Tony. Sim. Obrigada, Tony. O outro é alma pura, não tem nome, né? É, alma pura não tem nome. So you see, this so the new heading is only one of about now 4, 2, 3, 6 lines. Okay, Dada only speaking. All right. Ah, tá. Então, assim, o próximo capítulo são palavras de Dada, mas são de cinco, de três linhas, mais ou menos. And what is Dada saying? This heading of Niruma is the knower of Satya. The correction. And the seer of the searcher is archer. Now I've given you searcher and archer. Searcher means that which is associated with movement, activity, you see, and it's continuously changing. You see, nothing remains fixed in front of this eternal mirror of that you and I are. We are the eternal fixed mirror. And ever since its satsang started, everybody has been moving. Everybody has been, shaking their heads, writing, doing this. Their eyes are moving, their face is moving, but also much more is moving. You see, you and I can see much more. We can see a lot inside. I see inside. Shuddha, you see inside. Surely, you see, so we can see all the way to the level of the mind, the chit, the intellect, and the ego of surely. We can go, apart from the face changing, etc., etc. There is so much going on inside, but you see, that is all of that. Everything in front of the mirror is searcher. Searcher means associated with activity, active, kriyashil. The other, did I think I sense, I don't know whether it was your group that I was discussing this with, or maybe the Spanish group. Kriyashil means activity, activity, kriyashil means activity involved, involved. Okay, in other words, it is involved in activity, kriyashil. Kriya means activity of the mind, speech, and body, you see. Tá, então assim, o título, né, do capítulo é Satcher é visto por Achat ou Achat. Então, o Shuddha estava explicando que Satcher, na verdade, é tudo que é associado, né, com uma atividade que está em constante movimento, constante mudanças. Então, assim, nós estamos numa reunião de satsang e a gente está vendo, assim, os mahatmas aqui que estão na satsang, eles estão se movendo, olhando às vezes para o lado, movendo os braços,
olhando de várias formas, mas nós, a gente tem também não só essa percepção, mas a gente sabe que algo por dentro também está mudando, dentro, né, dentro do, não só o que está aparecendo na tela. Simply put, when you walk in front of the mirror when you enter the bathroom, your early morning, and in front of the mirror, what appears, the entire complex that appears in front of you, because you cannot see without the mirror. Now with the mirror shows you, the world will say, oh, Shirley is now inside the bathroom, or Santana is inside the bathroom. But you, we are seeing it in a totally different way. Everything. We say, oh, okay, Santana right now, Santana is getting ready, Santana is now shaving, Santana is doing this, Santana is doing that, but everything that appears in front of you, this entire Santana complex or the entire Shirley complex is Kriyashil. In other words, is continuously involved in activity, activity of the mind, activity of the body, activity of the speech. Also, if there is radio in the bathroom. He will also start singing, or even if there is no radio, he will start singing, loudly. Everybody likes to sing in the bathroom because they think nobody is listening. Ok, então assim, quando, por exemplo, você entra no seu banheiro durante a manhã, né, e você olha para o espelho, você está vendo o seu complexo do não ser, né, o ser relativo, né, por inteiro, né, é a única forma de você se enxergar, né, de você se ver, né, o seu arquivo número 1. Então, você não consegue ver você mesmo sem o reflexo do espelho. Então, por exemplo, assim, no espelho ele vai mostrar que, por exemplo, ele deu o exemplo do Santana, né? Que o Santana chega em frente ao espelho e tal, o Santana tá andando, o Santana tá escovando os dentes, tá se penteando, né? E assim, essa forma de você ver refletido, né, o seu arquivo por completo no espelho, diz respeito à atividade envolvida que eles chamam o Kriyashil. Então, o Kriyashil, ele envolve a atividade da mente, do corpo, da fala. Então, por exemplo, você vai tomar banho no banheiro e começa a cantar alto, né? Porque você acha que ninguém está escutando. Daí ele. Então, assim, tudo que está envolvido é esse Kriyashil, que são as atividades, né, que estão envolvidas a mente, o corpo e a fala. This now, this 1, 2, 3, 4, 5 sentences are so magnificent, which I'm going to now share with you about, for starting with the fundamental definition of searcher and archer. Archer, searcher, archer. More Kriyashil and Akriya. Kriya means activity. What kind of activity? Three-level activity. Activity of the mind, activity of the body, activity of speech. We as this is this activity, it's called Kriya. Então, assim, essas três sentenças, né, desse capítulo são bases, né, fundamentais, afirmações de Dada, né? Então, são palavras ali que o Shuda está explicando para a gente, né, que estão nessas palavras de Dada. Então, Kriya, na verdade, significa atividade. Né? Então, atividades que estão relacionadas, né, com a mente, a fala e o corpo. So now, let me share these sentences with you, all of Ele us. vai compartilhar com a gente a sentença. And then let us explore the beauty of it. Now, the other she says. E ele vai expor daí a beleza das palavras de Dada. Nothing was ever
visible at all. Previously, okay, nothing was at all visible previously. In other words, seen. Yes, it's previously, and now, and this is visible. This is being now. This is visible. You see. What Dada is saying that before the Gnanvidhi, you see, nothing is was visible at all. Nothing appeared. You know, yes, we could see everything with our eyes, and we saw the world and the movement of the world and everything. That is not what Dada is talking about with reference to visible, you see. Então, assim, Dada está dizendo que nada, né, é visível de forma total, mas agora é visível. Mas Dada não está se referindo às questões terrenas. Now, you see, one word is missing in my translation. Ah, tem uma frase, que não apareceu ali na. Is Você esqueceu de visible. escrever uma palavra na frase. I, you know, and the. Thank you, Deco. Thank you, I'll keep it. All right, sweetheart. Okay, so let's get back to this exact translations. Because koi, let me I get it right in Gujarati first. Okay, so okay, I'm just going to mute Dan Danilo here. I'm just going to mute him. I'm with Okay, that's all right. sorry. Okay, it is કોઈ દાડો કશું દેખાતું નહોતું ને હવે તો આ દેખાય છે. All right. So he says nothing was ever visible, had ever become visible, and now this is visible. Who is this? Now this is visible. You say now. Now, see, this is the sentence. You know, what is this Dada's word in that? Okay, next sentence. That which is visible is a vastu or a thing, is a thing, it's a vastu, and also the seer. Okay, this is getting now a little bit more higher. That is going higher. That's why I have to give it to you in exactness. Okay, right. Ok, então assim, o Shuda ali, ele complementou ali a sentença dele, né? Então assim, tá ali no chat, tá, gente? Que nada jamais foi visível, né? E agora, esta coisa está visível. Aquilo que é visível é uma coisa, é um objeto. It's like an object. I think it's an object. It's a thing, anything. You see, now, you know, like Qualquer what? coisa. Ah, qualquer coisa. This is Ah, an que. object, this is a thing. You see, it's a thing, but also that It's what a. he's sorry, go on. What were you saying? Então, assim, qualquer coisa que é visível é um vasto, que é alguma coisa. Okay. E você permanece como aquele que vê. Okay. So, let me give you the sentences, and then we go, you know, step by step. Ok, ok. So, you know, so therefore,
where exactly the Ama or the soul is. No, okay, so all right, this is next the next sentence, you see. All right. I really didn't I know it will understand. understand, you know. Let me just finish giving you all the sentences and then I think it will start giving. Yeah. O Gilda, ele vai escrever a sentença inteira e depois ele as sentenças inteiras, então depois ele vai explicar. Porque realmente eu não tô entendendo. Assim, eu não estou entendendo o sentido da sentença em si. Yeah, I'm sorry. You just give me have some no, yeah, right. You can, yeah. I'm just explain that I'm not understanding. Yeah. I'm not understanding. Tony, se tu quiser contribuir aí, por favor, tá? Me ajuda. É, eu estou esperando a frase. Ele Essa é acho que só. Acho que ele está explicando agora, ele vai, você encontra aonde exatamente a alma pura, o que é a alma pura. É, acho que ele vai chegar, está nesse caminho. Okay, so I'm coming to the fourth sentence, and I'm giving it to get to you. I mean, there is absolute beauty in it, but you know, we need to look at it in exactness. You see, therefore, I am just going giving it to you word by word, and then we will share together what is the other trying to say. Okay. O Shuda, ele vai explicar, né? Ele estava explicando já palavra por palavra, né? Em Gujarati, e depois ele vai explicar o que elas juntos significam, né? Conforme as palavras de dado. Okay, I have given this. It's like going very high up the mountain, you see. Let's see. É mais ou menos como você escalar uma montanha. All right. Now I'll give you the last sentence. Aquele que vê estes movimentos. What's the meaning of achar? Achar is when you put an A in front Ah, of é o the. que é imóvel. Yes. Ok. So, you know, that Ok, which is continuously and constantly changing and mobile and active, ok. the seer of that is absolutely unchanging, fixed, immobile, you see? Então, o que o Shuda está falando é que, assim, as coisas, né, na vida relativa estão acontecendo e nós, como alma pura, nós permanecemos só como aquele que vê, né? A gente é imutável, a gente não muda, a gente não faz nenhum tipo de movimento. And comes. These are okay. I'm giving you just the last sentence, and O Shida, ele vai dar a última sentença.
All right, now this is done. This paragraph is done now. All right, now let you kind of translate this in your language. Then, once we explain it, once we share what Dada is saying, then, the corrections may happen in your version, okay? And perhaps in my version too, in English. Então, assim, o Shuda pediu para traduzir, né, no chat ali as frases, e depois ele vai explicar e a gente vai traduzir na versão em português, mas a gente vai corrigindo, né, para ficar bem próximo ao que Dada quer dizer. So, and always at the base of it all, at the fundamental base of it all, remember, just kind of begin with the example of you walking into the bathroom in front of a mirror. You see, initially you will see Michelle, so it will feel like ever so Michelle, my hair is like this. And then it becomes this. Where am I in this? You see, the question arises, where am I in this? This one is searcher. It is filled with activity. What activity? The eyes see so many things. The tongue feels so many things. The ears are bringing so many sounds. The mind is, foggy. The mind is clear. The tongue is moving into a song or calling somebody, right? Where am I in all of this? This is all activity complex. This is all activity complex, which people, it's got nothing to do with how other people looking at it. Now you're looking at Michelle complex, with reference to a simple word called searcher. Searcher means filled with activity. Filled with activity. Então, assim, a base de tudo, né? Por exemplo, o Shuda deu o exemplo de se andar, entrar no banheiro e se andar em frente ao espelho. Daí ele pegou a Michelle como exemplo. Então, assim, a Michelle, ela vê o seu arquivo número um refletida no espelho. Então, a princípio, antes ela tinha essa ideia, sou eu que estou ali Imagem de naquele foto. espelho, né? Esse é meu cabelo, são os meus olhos, mas agora ela tem um outro olhar, né? Então ela vê que os olhos que estão refletidos, eles veem alguma coisa, ou os ouvidos que está refletindo dela são os que escutam sons, né, nas interações terrenas. Mas aí vem a pergunta: onde eu estou ali? Nesse reflexo, né, do complexo do não ser, onde eu estou ali? Porque ali eu estou vendo alguém que está em contínua atividade, né? Tem atividades em movimento, estão em mudanças, né? Então, assim, que é o satcher, né? Que existem envolvido as atividades. Então, onde estou, né, ali? This is the vision, the seeing, the new seeing. Dada Sri says, before nothing was visible except, I'm in front of the mirror. I need to kind of do this and do that, and just get out of the bathroom. Or, I come in and say, is my clothes properly, are okay or not? Because you can see exactly what you're wearing until you go walk in front of the mirror. That was the old way of seeing it. That is, Dada says, now what do you see? Now this is, ne have to aa dikhai che. Now you see this. This is a fantastic new vision. It is the activity complex vision, you see. And that activity is continuously active. Any activity is continuously active there, you see.
the act of putting the toothpaste on the toothbrush, and then it goes in the mouth, and this, that, everything, just everything, you see. And then now the other, she says, now you see this. When you say that it is a continuously active complex, you somehow are very far away from it, you see. This is the point that Dadashri is trying to tell us. See? Então, assim, o que Dada quer dizer é que antes de você ter essa consciência de que você é separado, né? Você é alma pura e é o seu arquivo número um. É, antes você achava que era você que estava fazendo todas essas atividades, né? Mas agora você tem uma nova visão, né? A visão com V maiúsculo. Então você vê que você está vendo isto. E isto, na verdade, são atividades em constante mudança, mas elas pertencem ao complexo do não ser. Yeah, this is Dadashri doesn't say Chandupa is visible. He's not saying that. He's far, far ahead of this calling the file Chandupa or calling it a file. You're gone way above the file. You're file means you still have to, approach it with equanimity, you see. A file means, this one is the sa cha ra. Sa cha ra. Sachar, this is the sachar. This is the sachar that is being seen. You see, the searcher is now being seen, you see. And Dadashri says, now Dada says, what is being seen? Further, he describes in the second sentence that I gave you that it is a thing and it is also knower. So now you see both in the mirror. You see the thing, the matter, the body complex, but you also see the knower. The knower is in the mirror. Just like, forget, if you take away the mirror, and then I see Santana, Tony, Marcia, I see the thing means the Marcia complex, mind, speech, body complex, but I also see the knower. I see that the knower is also there. You see, the knower is there. It's not just a thing. It is not just this. It is only when you see anything, sachar means highly active, highly activity filled. You see, continuously active. And even if that person is sitting like a stone, okay? Inside, there's a lot of activity going on. Então, assim, o que Dada quer dizer é que quando você tem a consciência dessa separação, né, da alma pura do complexo do não ser, quando você olha o reflexo do espelho, você não vê somente a coisa. A coisa seria o arquivo número um, né, a coisa e tudo que todas as atividades envolvidas com ele. Mas você consegue ver também o conhecedor, né? A alma pura dentro dele. Not only that, the third sentence is, the third sentence is, therefore, you now know where the Ama is. You see, this is how he discovers where the Ama is. The Ama is in front of that which is very active, anything that is very active, and that there is every activity is associated with a knower. There is a knower inside that knows, just like you and I know what's going on inside this mind of ours, you see. Or we know our hand moved, our body moved, what we know everything. The same way, there is a knower in what is now visible. You see, there is the
Pudgal, the body complex that is very active, and the Amapura. The Pudgal and the Amapura. Now you know where the no the Amapura is. Ama is. Where is the Ama? The Ama is the fixed, non-moving, immobile knower of that activity. You see? Então, agora com esse conhecimento, né, do ser, você consegue ver que você consegue ver o complexo do não ser, que está envolvido com todas as atividades que mudam continuamente, mas você também consegue ver que a alma pura está ali também. Então, a alma pura é aquela que conhece todas as atividades que estão ocorrendo com um arquivo. E Eu sei, né? a alma pura, ela não faz nada, ela não muda, ela não se movimenta, ela é imutável. Não, leve. Shura, I have a question. Just to clear, I understood, but eu tenho uma questão, Shirley, because Pode fazer e pode traduzir também, Tony. Because, Shura, we know that you can't measure Amapura like you go to a ophthalmologist that tell measure the vision. I'm just putting this in perspective. Eu falei para o Shura que nós não podemos medir a visão da Amapura como a gente vai medir a visão do Pudgal, do complexo Tony, arquivo 1, quando ele vai ao oftalmologista, para que ele diz: ah, você precisa óculos. Então, just to be clear, Shura, as I follow what you said, that when you look at the mirror, you have the vision of the reflection of arquivo file 1, Tony de Portugal. And also, you have reflection of Tony's pure soul. Is that correct? Yes. In other words, when you see the reflection of, you see the reflection of Tony. You see your own reflection. You Correct. see, you see, but also you are automatically aware when you start seeing him as the activity complex, you see, Okay. continuously activity complex, then you, as the seer, are inactive. You As are the seer, you are inactive. active, yes. You're the yes. You're the knower and seer, and that is the Amapura. You see, you see? And you see, this is confirmed in the next sentence of Dada. You see, Dada Sri essentially says that now he re realizes, this is with, he realizes where. You see, Dada went into trying to find out where exactly is the Ama in human beings. You see, where is the Ama? The Dada, é bom Ama traduzir isso, hein, Xiaomi? is the Ama in all of this activity? You know, the man may be singing, dancing, jumping, shouting, cursing. Is there any Ama there? Then the other says that is this knower of all of that activity is the Ama. He's there is outside of the singing, the dancing. It's in other words, everything that appears in the mirror is not Ama. Everything that appears on this Zoom is not Ama. You see, the knower of It's separate of the activity. The Yeah, knower the is. knower is separate because the functions are separate. The qualities are totally separate. One It's is. good to translate this, Shuda, Aí, because please, go ahead. Shirley, do you want to? Yeah, Você go quer ahead. traduzir, Shirley? Eu posso. Não, pode traduzir, Tony. Because Em português, tá, Tony? em essência, o que Shuda disse que o que sabe
ele vê atividade, mas ele está separado dessa atividade. Por exemplo, se o Tony está chorando, ou se ele está triste, olha, pode ter lágrimas nos olhos, ou ele está cantando, ou qualquer essa atividade que é do puri como descarga, mas há outro, o que ele está falando, esse satsang inteiro, como que sabe, aquele que conhece e vê, ele está fora, é que ele disse, que a alma é aquele conhecedor imóvel, ele está fora da atividade. Basicamente, em essência, isso para mim esclareceu a minha questão. Jay Satidana, Shirley, and should. Yeah, right. I said that is a wonderful way to put it, what you just said. The other is saying, whatever is visible is a thing. And there is also, but there is also the knower. When you said anything, we're not talking about now. This is we're talking, the other says, well, who about you? Whatever human being that or animal or you come across, there is this thing called, the dog, cat, human being. There's the thing, but also there is the knower. And Dada is leading us to the knower, you see, by saying that whatever the activity you see of the dog playing, the child playing, the woman dancing, the man jumping, okay, whatever is that is the activity part, but the knower of that activity is also present in that person. Once the knower moves away, the body will collapse and will be burnt or buried, you see? Então, assim, o que Dada está dizendo que tudo que é visto, né, nas interações terrenas, no espelho, é uma coisa. Mas, além do que a gente vê, existe aquele que conhece, né, o conhecedor maiúsculo, né? Então, esse conhecedor, ele está presente. Né? Mas ele não participa dessas atividades, todas essas atividades do arquivo número 1. Ele só Conhece permanece ver, vendo, ele conhece só ver. é aquele que conhece e vê. Está Mas ele está presente, presente, vá, está presente, é. Mas não está então ele envolvido no não que. é, ele, como, é como o Tony quis, assim, como o Shuda está reforçando bem isso, que na verdade. Existe o complexo do não ser, né, que faz todas as atividades, está envolvido em todas as atividades, mas dentro, junto com esse complexo do não ser, existe aquele que conhece e vê, que não interage nas atividades, ele só fica permanece, ele permanece como aquele que conhece e vê. Ele Ele não falou. muda, ele se torna imóvel, fixo. Ele falou dos animais e humanos, né? Como um cachorro, como um gato, ou ele late, ou ele está pulando, ou ele brinca com o Sim. osso, né? E ele vê aquilo. Quer dizer, ele está na atividade, mas também é a parte do conhecedor, da alma pura. Isso. Como esse Yeah, conhecedor. yeah. É, a gente permanece separado, né? Com essa consciência desperta, né? Yeah, say Marcia goes into the bathroom. She's kind of combing her hair, looking at the mirror. But the essence of the where Dada is leading us is that having seen that one doing the work, and this is the work, everything is work. This is not just the work from one. At 9 o'clock in the morning till 5 o'clock in the evening. Everything is work in the sense that it's activity. It's activity of breathing, sleeping, talking, thinking, doing things in the kitchen, whatever, shaving, whatever work. Having seeing, now you're seeing him or her. It's now, no, there is no, I.
There is no distinction between him, her. Distinction is not there, you see. Distinction is not there. In other words, you're not the, it's the intellect that tells you that it's a woman or a man. Now you're seeing that one clearly. You're seeing it's a clear experience that she is, that one is separate. And you know, in that separation, to see what Marcia is doing from morning till evening, you see, whatever she is doing, you see? Então, assim, ele está dando exemplo da Márcia Nélia, né? Por exemplo, ela vai em frente ao espelho e começa a escovar o cabelo dela, por exemplo. É um tipo de trabalho, né? Ele está dizendo assim que tudo é um trabalho, todas as atividades, porque todas as atividades que são feitas nas interações terrenas seriam um trabalho. Então, não há distinção do que se é homem ou é mulher, né? Mas o que a pessoa está fazendo nas interações terrenas. Ela está fazendo, mas dentro dela há claramente essa separação, né? Então ela permanece vendo a Márcia, a alma pura, né? Permanece separada do arquivo número 1 da Márcia Nélia e vê as atividades que vão ocorrendo ao longo do dia. You see? Sure, I have a question. Is this can happen also when the Portugal is asleep? The Sacher and Archer are present then, because when you're asleep, Yeah, I it's would not there. imagine the alma pura is within you. Yeah, the knower, you know, a knower. In you, the Ama Pura in you, the knower knows whether Tony has had a good sleep. When the Tony is asleep, there is still at the very subtle level the knower is present. But very in deep sleep, the knower is present. And because if you've had a nice 8 hour sleep, you wake up very refreshed. It's the knower knows. That it's the knower who knows that it was a good sleep, and the knower knows that the sleep was disturbed, you see. Yes, eu perguntei ao Shura se o que o Shura falou acontece também quando nós estamos no sono. E ele falou que sim, que a atividade, né, do Satya e daquele que observa, que é o Acha, então sim. E quando você tem uma noite que você dorme bem, aquele que sabe de manhã, ele sabe que ele teve uma noite de descanso. E ou o oposto, né, uma noite com algum distúrbio. Ótima Não, pergunta essa, Tony. cansado. Ah? Ah? Ótima pergunta. Yeah, these are, I know these are new words for you. Sacher, Acher, Kriyashil, Akriya, Kriya, Akriya. Kriyashil is involved in activity. Akriya means absolutely not concerned or involved in the activity, you see. No matter what the activity is going on, or the mind, the body, or the words, you know, the ama, the self, is a kriya. It is not associated with activity. By nature, their qualities are different. The swabhava is different. The swabhava is different. One is active, continuously active, and the other one continues to know, continues to know, archer, fixed. Fixed. Então, o Shuda está apresentando para a gente palavras novas, né? Que são novas para a gente, tipo Sacher, Acher, né? Acher. Então, ele está explicando que o ser, ser real, né? Ele não participa de nenhuma atividade. Ele se torna fixo, imóvel, né? Até porque a natureza das qualidades da alma pura são diferentes das qualidades do complexo do não ser. This is so Dada essentially says that the seer of the searcher, the seer of the searcher, you see, is archer, is archer.
The seals of Satyari Jatyar. You see? Então, é bem interessante assim, porque o Dada essencialmente fala, né, que aquele que vê, né, maiúsculo, as atividades que ocorrem continuamente, ele é fixo, ele é imóvel, ele não participa das atividades. Então, aquele que vê o Sutra, que são as atividades que ocorrem continuamente, é Utter, que é justamente aquele que não se move, não se envolve em atividade nenhuma. Should I miss what you said about the Swabhava of Satya and Acharya. Acharya? What is how So, okay? How Swabhava is you by translate nature. this? By Oh, nature, nature. Okay. the mind, speech, and body are Yeah, natural. active and are effective. You see, somebody calls the name of Tony, shouts the name of Tony from far away. You say, Tony, Tony. Now, so all the Tonys in the room will wake up, you see. Because if there are three Tonys, they'll say, ah. And they look around. And then they'll say, Tony, Dr. Tony. So then, if there are two Dr. Tonys, they will wake up. Then somebody will say, Tony Andrade, Dr. Tony, and ah, that's only me. So then you have to get up and go out, you see. So Yeah, the this is nature, this yeah. effective world. In this, if the entire world is effective, you see. And the only thing that is uneffective, ineffective, untouched, is the ama, the self, simply knows this, you see. Simply sees this and simply knows this. It is fixed. It is fixed. It is not the nature of the Amapura to be involved in any activity. Amapura never gets involved in any activity, you see. It appears that the Amapura is active, but that is the whole transition from Eoso Tony to Eoso Amapura now, all the way to Eoso Absoluto Amapura, E aí, tu pode traduzir agora. Você fez a pergunta. Eu fiz a pergunta, agora eu pago, né? Eu dou o troco, né? Boa. Vou tentar. Então, eu perguntei ao Shura, que eu realmente não me lembrava da tradução, como traduz o Swabhava. O Swabhava, né? O Swabhava, que é a natureza. O Swabhava, ele diz que o Swabhava do Satya é diferente do Swabhava do Acharya. Acharya. Isso significa que o Swabhava é a natureza. Qual é a natureza? Como é que eles são diferentes? Ele diz assim: olha, se você está numa sala e você diz assim, Shirley, aí podem ter cinco Shirleys lá, certo? Todas elas. Quem é Shirley? Olha para cá. Aí as cinco Shirleys vão olhar para cá. Aí se fala, ah, Shirley, a arquiteta. Aí a Shirley que a gente conhece, ela se levanta. Então, quer dizer, é como que eu entendi como que isso é uma propriedade do Prakruti dessa pessoa que se chama Shirley ou do Tony. Isso é falar, eu não sei o sobrenome da Shirley, mas se eles falam, se tem Tony, se eles chamam Tony Andrade, aí esse público do Tony Andrade, então ele falou, né, da característica do Prakruti da pessoa e da separação do Acharya, que é fixo e que é a alma pura dessa pessoa, né? Foi mais ou menos. Isso é que ele explicou, né, que a alma pura justamente não se envolve nas Não se atividades envolve. do complexo do não Isso. ser, justamente porque ela ambos têm naturezas diferentes, né? Eu Por isso que acredito que nessa atividade da descarga do Tony, quando eles chamam, né, Tony Andrade, aí você, a alma pura, está vendo o que que está acontecendo com Satya. E pode gostar ou não. You see, the word Satya
It's not a soul. It's a terminology. Searcher, archer. Searcher and archer, these terms arise when one becomes free from all attachment aversions, you see. Neither attachment nor aversion. No opinions, you see. In effect, you have the connection with the pudgal, the file one, even in discharge, has become severely, you know, is has become quite absolute. There is no kashai left to really pull you in that direction, you see. So then, you know, no opinions. There are no opinions. The opinion maker is gone. The intellect is not there, you see. So now that is the exact definition of searcher. You see it as it is, you know. And but Dada doesn't tell us all that it's going to happen to you later. Dada is giving it to you in the now. He says, understand this beautiful thing, you see. Então, o Shuda está explicando ali que Searcher and Usher são, na verdade, terminologias, né? Mas elas surgem quando a pessoa se torna livre de todo, de todo apego e de toda aversão. Quando ele sabe que essa descarga, durante a descarga, não existe o surgimento de nenhum cachai. Né? Não existe mais opinião, aquele que faz a opinião, o intelecto não está mais lá. Então aí é que surge essa questão de você permanecer separado e ver, né? Saber que o que está acontecendo são atividades do complexo do não ser. Yeah, you see, this it is a swabhava. It is by very nature this body complex, pudgal, prakriti is active. That activity is part of this prakriti, you see, and the purush, the self, ama, is akriya. The real purush is akriya. And how do we become more and more akriya? Answer. Five agnas is the beginning, you know, soyama pura, and you know, this is relative, this is all evidences, you know, who am I in all of this, and you know, and kind of moving away from, you know, kashais that present as a file in front of you see. Então, assim, na verdade, essa natureza do Pudgal, né? É o Swabhava que ele fala, né? Então, a alma, ela é livre de qualquer atividade, né? E como a gente consegue atingir isso, né? Começando pelas cinco agnas, né? Entendendo que tudo que acontece na sua frente é devido ao relativo, né? E resolver tudo com equanimidade, seguindo as cinco agnas, daí a gente consegue permanecer mais consciente dessa separação. You see, we have a term, you know, like when you mix the two words, searcher and archer, it's called searcher-archer. You know, the searcher, you know, in the relative world, there are both. There is the searcher-archer, there is something, but that which is relative will continue to function as the relative, the knower of the activity that is going on has separated, you see, through the grace of the Gnani Purush and is now rising in its absolute qualities, towards its absolute quality, which is Acher, absolutely fixed, you see, never involved in the moments that are going on at the body level, at the mind level, or at the speech level. Então, assim, esse termo Searcher, eles têm um termo, né, que é Searcher Usher. Searcher, né, se
corresponde às atividades do mundo relativo, né? E existe o Watcher, que é o conhecedor dessas atividades do mundo relativo. E é através da graça, né, do Gnani, que a gente tem essa consciência de estar separado, né? E essa consciência e você se manter separado e ver, permanecer como aquele que conhece e vê, surge de uma vai surgindo de uma forma tal que você vai se elevando cada vez mais no nível espiritual. Yes, it, you know, so, you know, beautiful moments and times arise in this post-Gnanvedi state when all of a sudden you see Tony totally separate, you know, doing whatever he's doing. Tony is separate, and that is a fantastic experience of the self. When you see Tony doing, going through all the activity that he's going through, when you see it, then there will be a clear and distinct experience of separation, you know, of the self. Self, what is, you know, we always talk about what is spashta. Spashta means clear and distinct experience. Spashta anubhava, distinct experience. What is the clear and the distinct experience of Amapura, experience of self? You know, Deepak Bhai talks a lot about it, you know, in terms of spashta vedan, spashta anubhava, you know, spashta vedan, spashta anubhava. Anubhava and vedan are the same things. Anubhava means experience, you see. Vedan means you can experience the inner stuff that you experience, anubhava, you see. Spash, what is the spashta Vedan? What is the clear and distinct experience of the self? Then the answer is you see Tony, you see Santana, you see Nide, Marcia completely separate from you. She is doing her work morning till night. Whatever she is doing, she continues to do. She will do whether it is, there is no right or wrong there, and you are the continuous, fixed seer and knower of what Marcia is doing, what Michelle is doing, you know, what activity is she involved in, you see. And there is that magnificent, that is called the clear and distinct experience of the self, you see. You're now at 345 degrees, you see. At the Gnani level. How many degrees? Three, Two, four, three, five. 345. 3, 4, 5. Okay. Okay. Então, assim, existem momentos muito bonitos, né? Então, ele dá o exemplo do Tony, né? Quando o Tony, ele consegue, a alma pura do Tony, né? Consegue se manter separado das atividades do Tony, e o Tony, por exemplo, vai fazer alguma coisa e tem essa consciência desperta, né? De que é o Tony que está desenvolvendo essas atividades e não ele. Ele consegue ter essa fantástica experiência da separação do ser. E quando essa separação, essa experiência do ser, né? Ela se torna clara e distinta. Eles chamam isso de aspasta. Aspasta. Spashta, you see? Aspasta. Yeah, wait a minute, Então, wait a minute. Do you use the word spashta, and when you put it, spashta means clara, clear, okay? Just clear. like here, the clear glass, you know, like, you know, it's absolutely as clear as if there is nothing else. When aspashta means you put a little white foggy glass in front of you. You know you can see something on the other end, other side of the glass, but you do not know who that person is. Spashta. I just say the wrong. Ok. Não, o Shuda estava falando que eu falei errada a palavra, porque se coloca um A, ela se torna o contrário, né? Então, assim, spasta significa ver claramente. Eu falei aspasta, então aspasta significa como se eu não estivesse vendo, né? Tá, ok? E então, assim, ele deu outro exemplo também, por exemplo, quando. Por exemplo, o Santana, ele vê
a alma pura, né? Ver o Santana, o arquivo dele, fazendo alguma atividade, alguma coisa assim. E quando ele permanece separado, totalmente separado, ele não vê se está errado ou está certo. Ele só está vendo que o arquivo número um dele está fazendo. Isso é se manter totalmente separado e ver de forma clara, sentir, né? Experienciar de forma clara e distinta o ser. Yeah, you know, the windows that the glass that is used to cover bathrooms is hazy, you know, it's not transparent, and whereas the glass that you cover for your living room is clear, you see, so there is that difference. And so in Yes, sorry, the yeah, right. No, sorry, no, no, Shirley. that's correct. No, yeah, no need. This is a, I'm, I just Então, ali ó, no chat, o Shu até escreveu ali a diferença, né, entre o spasta, que é o claro, do aspasta, que é aquele que você vê com névoa, você não vê claramente, né, tá nevoado, tá manchado. É como se fosse um óculos escuro, assim. After the Gnanvidhi, everybody has got aspasht experience of the self, but you know, there is the experience. The fact that it is the experience of Amapura is 100% true. The experience is there, but that experience is like, you know, a fog on the glass, you see, or after you take a hot shower, the glass becomes foggy, you know, and so it is not clear. And as you kind of move in this beautiful aknas of Dada, in the satsang of Dada, it becomes more and more clear. And then in the level of the sacher acher that we have been discussing today, there is no glass at all. You know, there is not even the glass. It is as it is, totally separate. This is Michelle, and this is who I am. The Michelle is doing whatever she is doing, thinking that she is doing. She's just going through the activity, and I am the blissful, unaffected, totally, absolutely unaffected, knower. I see it. I'm just the mirror. I am the mirror, and the Michelle has come in front of me, or Marcia has come in front of me. You see, I'm just the mirror. Então, assim, quando a gente passa na cerimônia do Gnanvidhi, a gente tem 100% da experiência da separação, né, da consciência de que eu sou alma pura. Só que essa consciência, né, essa experiência, ela é vista através de um óculos que ele ainda não está totalmente nítido, né? Ele tem uma névoa. A partir do momento que a gente vai se aprofundando na ciência do Akram Vignan, através das agnas, das satsangs e leituras, então essa visão, esse óculos acaba se tornando cada vez mais claro. Quando a gente atinge o nível tão elevado que a gente se torna Sacher-Ucher, né, que é aquele totalmente separado e que consegue ver as atividades do arquivo número um, aí sim a gente tira esse óculos e vê tudo muito claramente. E aí a gente tem uma experiência do ser totalmente distinta e clara. Quando a gente chega nesse nível, eu não tinha falado isso antes, mas eu vou falar agora. Quando a gente chega nesse nível do Satya Acher, a gente atinge 345 graus. Beautiful. You know, this is only five lines of Dada, in fact, you know, and what is that words of Dada? He says, you have seen, if you see Tony doing the work, Tony working, all of a sudden you have the clear experience that Tony is separate from you. Because you have spent a lot of time seeing Tony. You have not say, you have moved away from saying, I am doing this work. I do not like this work. I like this work. I have to do this. I'm feeling this. Oh, you moved away from that. You are simply seeing the machine of Tony, the mind of Tony, the body of Tony going through the moments, you see, activity.
Interessante. Yeah. É, essas cinco sentenças, né, essas cinco linhas de Dana, elas são extremamente profundas, né? Então, por exemplo, se o Tony consegue permanecer separado e ver que o arquivo número um dele é que está, ter essa consciência de que as atividades são feitas pelo arquivo número um dele, ele tem essa experiência, né, de separação do Tony. Então, Tony ficou anos e anos achando que era ele que fazia as atividades, era ele que era o médico, era ele que comprava as coisas, que decidia as coisas. E agora, ele conseguindo se manter afastado, né, de todas essas atividades, ter essa consciência de que ele não faz essas atividades, quem faz, quem executa é o arquivo número um. Isso torna a experiência do ser cada vez maior. Yeah, this, and in the last sentence, rather, she says, seeing this searcher, the activity-filled complex, the activity of the mind, speech, and body, seeing this searcher interact, say, in this world, which that, I'm adding here, is in this world, which is filled with both searcher and archer. Everyone except Mahatmas. In the Mahatmas, the archer has separated from the searcher. But in everywhere around, there is the searcher-archer world. In other words, there is a mixture of the activity complex plus the Amapura, you see. Seeing this searcher-archer world, but most importantly, seeing the searcher, which is now, because you have become archer, fixed. You can see Tony, you can see Michelle, you can see Vera, or you can see Danilo, active, seeing this and continuing to see this all, see whatever, see this all, whatever comes, you continue to see. That is archer, in other words, now that. That is the final Amapura, final absoluto Amapura, you see. It's just, Então, e na última frase de Dada, que foi visto, aquele que vê, né, maiúsculo, o que acontece de movimentação contínua é o que é a alma pura, ele não se envolve, né, ele é fixo, imóvel. Então, assim, a Michelle tendo a consciência, né, de que o arquivo número um dela faz são as atividades do arquivo número um e não dela, a alma pura. E se ela continuar a ter essa consciência de forma contínua, né, que tudo que vier à frente dela são coisas que estão acontecendo e que não pertencem, e que a alma pura não está envolvida nessas atividades, mais ela vai manter essa consciência e mais ela vai estar perto desse estágio, né, de Satya in Acharya. My friends, the Acharya, the Amapura, the pure soul within all of us has arisen and is day by day becoming fixed in the Acharya, the fixed joining with that, seeing what is happening. Seeing without choices, there is no choice, there is only the choiceless awareness, you see, choiceless awareness of what is happening. No choice. Então, assim, esse Acher, né, a alma pura, ela se mantém imóvel, né? Então, ela não tem opiniões, ela não tem escolhas, né? Ela só vê o que aparece na frente dela. Yeah, it's, when it arises, the it is seen, and there is no anxiety or there is no tension about
When will it end? Is it going to stop or not? When is it going to stop? Something happens to the body complex, something happens to the tummy or something, there is, oh, okay, it's a reason, the scene. Scene, there is no, no, there's, oh, what could it be? One wonder what I should do, Então, e quando você permanece justamente separado do seu arquivo número um, então não existe essa ansiedade, né? Essa tensão, porque você só está permanecendo como aquele que conhece e vê. Então você sabe que o que está acontecendo é com o seu arquivo número um. Então não há ansiedade, não há tensão. Yes, should that never go on? We take a little break. Let's take a little 5 minute break and then we continue. Huh? We got, should we? Ok, então nós vamos dar um pequeno, uma pequena pausa e a gente já retorna. 5 minutes? 5 minutes, yes, thank you. 5 minutinhos, tá, gente? Thank you.
Okay. Surely. I admire your beautiful photographs of the sunset and the sunrise by the ocean. Yes, yes. There you are. You're very talented. You're catching very beautiful photographs, you see. Thank you, Shuda. Então, o Yes. Shuda, ele viu uma foto minha do nascer do sol, né, lá de São Francisco, e ele estava falando que estava muito bonito, e realmente tem sido. Foi uma semana assim de sol direto, né, então deu para fotografar coisas bonitas. Okay. All right. Does anybody want to say anything before we continue? Yes, Alguém it's. gostaria Yeah. de compartilhar ou perguntar alguma coisa antes do Chuta continuar? Let us also kind of, send our energies today to our dear Margarita. I was informed that she was in the hospital, but so Oh. that she will come back soon. We'll tell Dada and the energies to be with her, Yes. O Shuda tá comentando que para a gente emitir energias, né, para Margarida, que ela tá no hospital, para que ela se recupere logo, que ela retorne logo. Was it Yes. you told me, Shirley? Somebody from No. it was Cecilia. Cecilia informed. Maybe Cecilia. Yes, she's Mahatma Dada, she'll be fine. All right, so now the next. Everybody's quiet, what do you say in this world of such and such It's new for us. Yeah, it's new for everyone. This is such a. Yes. Everybody's archer now, shooter. Yes, everybody's watching now. Everybody's such a. Everybody's such a. You see? Então, o Shuda estava falando que, nossa, ninguém tem pergunta sobre o Sutcher e Nutcher. E aí o Tony respondeu, não, tá todo mundo Utcher agora. Ninguém tá fazendo atividade nenhuma, todo mundo tá imóvel. Yeah, Spiritual, the scriptures of India have these two words, Sacharachar. You say Sacharachar, but nobody has brought it to the level of the experience that Dada is talking about, starting with the mirror and then the activity of the person in the mirror, and then our beautiful state of just simply aware, being aware of this person who is in front of the mirror every morning or every evening, Just let me translate, Shuda, please. Então, as escrituras indianas, elas têm histórias, né, sobre esse termo Sacher e Nacher, mas é só o Dada, as palavras de Dada, o conhecimento de Dada, é que trouxe, né, essa beleza da gente ter essa consciência desperta, né, de estarmos separados, né, das atividades do nosso arquivo número um, como se fosse um espelho, né, essa história do espelho que reflete o que está acontecendo. Yeah, the next heading is very beautiful. It's a small, simple heading. Again, about four or five, it's five, six sentences of Dada only. And the Niruma puts the heading as, what are the signs that one, the knowledge that we received in the Gnanvedi has now come into experience, you see? Então, o próximo capítulo que a gente vai ver são cinco ou seis sentenças de Dada também, e onde a Niruma colocou como o título, né, desse capítulo, os sinais, né, que o conhecimento trouxe como resultado. Os sinais do conhecimento, a experiência do Gnan. Another sheet begins by saying, outside, this is important. Outside, Dada begins now. It's all Dada, okay? So, outside, the mistakes. Will continue to happen. Então, Dada fala, né, que no mundo lá fora, os erros eles vão continuar a acontecer.
I know. Now, when we say outside, I haven't given you this sentence. Outside means what? And we discussed this, the mirror. Whatever appears in the mirror. Ah, tá. Então, assim, na verdade, o outside significa, né, aquilo que está dentro do espelho, o que está sendo refletido no espelho. We don't say, I don't say in a room full of three or four people. Other people are making mistakes. Now mistakes happen outside. That means outside of the Amapura, everything is outside, so a Então, mistake. o que o Dado está querendo dizer é que não é as pessoas lá fora, né, que não passaram pelo Gnanvidi, mas sim todos que estavam ali ao redor de Dada, todos, né, incluindo nós, é que fora da alma pura, os erros continuam existindo. And the other, she says, and then you will know that. You see, that is the E thing. The mistake, you will know the mistake now, you see. O Dada ainda fala, né? E você sabe disso, você conhece os erros, né? Que o seu arquivo número 1 faz. And that bond, that exact awareness, you see. Awareness is born, exact awareness, will keep increasing, you see. This is Advaita Dada. E o Dada ainda fala que o man, que é a consciência exata, ela continua a crescer. I see, when in Dada, she gives a very famous sentence, important sentence here, when one realizes, પોતાની મેળે ભૂલનું ભાન થાય ત્યારે હું કહું કે જ્ઞાની. When one realizes, okay, serializes spelling may be in error, Anna or Santana. When one realizes, and the bond, Utani made able one realizes one the mistake automatically, okay? Automatically, then Dada says, then I say he is a gnani. In other words, the mistakes that see, in this thing, the mistakes will continue to happen outside. Outside means in the mirror of Mars, yeah, Nidhi, Michele, what you see in the mirror, in Elena, etc. And the visibility of that mistakes will increase your awareness. Y capital awareness is called Bhan. That is that exact awareness, you see. It's not just time of, exact awareness, Bhan. You're now you cannot fall asleep. That awareness is so amazing that you can sleep away that mistake, in other words, Então, assim, o que Dada quer dizer, na verdade, é que quando você consegue perceber o seu erro automático, o seu erro não, o erro que ocorre no arquivo número 1 automaticamente, então você é um gnani, né? Porque você automaticamente percebe o erro que está sendo cometido. Again, in other words, Gnani means he is absolutely aware of the mistake and automatically aware of the mistake. Nobody has to point out the mistake. Nobody else has to show you the mistake, you see? A palavra grande aqui significa que ele é absolutamente consciente dos erros, né? Automaticamente ele já vê os próprios erros e
não precisa ninguém de fora apontar os próprios erros dele. Ele já sabe dos erros, ele tem consciência disso. And sure that this Kidani doesn't need to do practicum, right? It's Yeah, this is level, the yeah, level right. is This is the higher level at level. Agnani, absolutely above Okay. Pratikramans. Yes. This is like a theater. It's connected to the previous paragraph also, you see. But you see, Dada is coming back to our level, all of us, our level up. Having talked about Achur and Chur, you see, Sachur and Achur, he now comes down a little bit to our level now, you see, about mistakes, you know. É bom traduzir isso, né? Shirley, eu perguntei se esse Gnani, nesse nível que depois que o Shuddha falou, explicou o Acharya, que você está no nível de Gnani, você não necessita, quer dizer, o Gnani não precisa fazer praticamente, porque o nível dele é tão alto. Ele desceu um pouco agora para explicar o Satya e Nature. Ele desceu um pouco o nível dele, né? Para poder exemplificar. You see, and so otherwise, you know, if you in the situation is he continues to walk in mistakes. In other words, you know, instead of the clear path where not, you know, your foot is going over one mistake or the other or the other, or you're walking in a path of mistakes only, mistake after mistake after mistake, you see? And believing that this is right, you see, that's the other problem. That this is right, this is okay, you see? Então, this is for who doesn't have Dignan. No, this is for us all, you see. You know, this is for us all, where sometimes we, it's coming in the next sentence that I am. When you see the next sentence, then you will understand that it is for all of us. You see, the Gnani is absolutely aware of any mistake automatically that happens, whereas you and I, some we become aware of the mistake when we suffer a little. Ok. Valeu. Então, assim, o Shuddha, ele tinha dito anteriormente que a gente, nós, Mahatmas mesmo, os arquivos número um da gente, a gente acaba no caminho dos erros, né? Um erro atrás do outro, um erro atrás do outro. Daí eu perguntei para ele, tá, mas isso é para quem não recebeu o Gnan? Ele falou assim, não, não, não. Isso é para nós mesmos, porque o Gnani, ele tem consciência absoluta, né, de que dos erros que ele comete, e ele se mantém separado. E a gente não, a gente ainda comete vários erros e a gente não tem essa consciência absoluta, né, da separação. Ele disse Ela tá. que essa consciência de nós, quando fazemos erros, a gente faz o erro através da dor. Nós sabemos do erro através Ah, da sim, nossa dor. isso. O Isso, a Gnani gente. não está no nível de dor. Ele não desce. Nós estamos no nível de dor. A gente só percebe os erros, né, que a gente comete quando a gente sofre alguma coisa. Quando a gente não sofre, a gente não percebe esses erros ainda. Eu acho também um prazer. Yeah, esse só. E do outro lado, should I also we make mistakes also when we have pleasure, correct? Not only pain. Well, but you know, mistakes are not associated with pleasure or pain. Mistake is that which hurts another human being. Yeah, but what Então, I'm saying, assim. when you said that we are aware of our mistakes and Yeah, the so there you difference know. is because Look, we yeah, suffer. we are aware, there's nobody's fighting with the pleasure that Tony derives from this world of Tony. There is no fight with that. The fight is with the belief. Oh, The the no fight the is with the the belief, the wrong belief that this is happening to me. The fight ah. is also with because you are now walking all over the mistakes rather than correcting the Yes, mistake, you see, then somebody gets hurt, the other person gets hurt, you see. Eu acho que o Shuda explicou isso, claro, porque a causa dos erros é que você, a crença errônea,
que isso está acontecendo com você. Ninguém se importa com se é prazer ou se é dor, mas o primeiro fato que ocorre é que está acontecendo com você. Então você aí você foi isso que eu entendi, a diferença Não, do então, é que os erros também eles não estão vinculados a prazer ou sofrimento, ou ou sofrimento dor. é que está É, eles estão acontecendo vinculados a você ferir a outra pessoa, né, o outro ser vivo. Os erros estão vinculados sempre a ferir a outra pessoa. The body is free to go. The body, which is effective, will be effective in pleasure as well as pain. Will enjoy the air conditioning and will, use multiple blankets when it's very cold, etc. You see, but the body is doing it. But the problem is when it's very cold and there are only limited blankets for other people in the room, and to grab all of those and cover your body, that is the kashai. Então, o Shuta estava explicando, deu um exemplo ali, né? O corpo, ele está livre para sentir prazer, né? Por exemplo, você está dentro do ar-condicionado, alguma coisa assim, mas quando, por exemplo, está muito frio, né? E você tem cobertor para se cobrir, tudo bem. Mas, por exemplo, se está muito frio fora e as pessoas estão com frio e você pega os cobertores das pessoas, né? Para se cobrir e deixam elas sentindo frio, isso... Isso está errado, você está ferindo as outras pessoas, isso são erros. At our level, the critical thing I already given you is in the sentence in English, which is that you see, at our level, when the slightest Vedan means perception of suffering. You see, when the slightest Vedan happens, you see, the sufferer is the person in the mirror, you see, but you suffer, you see, when the sufferer, when there is the slightest suffering, you see, in file one, then she will wonder, why is this happening, you see, and then the awakened one realizes the mistake. You see, then you see the mistake. You see where the mistake is. And where is the mistake? Is that you couldn't keep it separate. You mixed it up. You mixed it up. That's a mistake. That's the final mistake. It's not happening to you, but you say it's happening to me. Então, assim, quando um erro, por exemplo, é percebido, se você não tem essa consciência desperta, né, você vai dizer assim, ah, é por que que isso acontece comigo? Mas quando você tem essa consciência, você começa a perceber, e percebe assim, não, mas isso foi um erro meu, isso aí aconteceu dessa forma. Então você consegue manter-se separado do arquivo número um. Então essa percepção do sofrimento é a percepção do sofrimento, mas sem sofrimento, né? É a percepção do erro sem sofrimento. You see, so then he notices now the other Shri's final sentence is absolutely magnificent. वगर वेदने भूल खबर पड़े त्यारे जाणवो के ज्ञान प्रगट थयू छे. इन अदर वर्ड्स, विदाउट एनी सफरिंग, विदाउट एनी परसेप्शन ऑफ सफरिंग, व्हेन द मिस्टेक इज रियलाइज्ड, देन यू नो दैट नॉलेज हैज नाउ मैनिफेस्ट मैन नाउ यू सी Então, एंड né? Então, Dada fala que quando o erro é percebido sem nenhum sofrimento, aí que o conhecimento, o Gnan, ele se manifesta. The Gnan is manifest, and that Gnan is absolutely precious, you see, and in that Gnan, everything that is agnan, ignorance, you see, separates away. This is ignorance. This is this is this is
The mirror, this is happening to the one outside. It's not happening to me, you see. This is not. E tudo que é contrário ao Gnan, né, é ignorância. Então, tudo que está acontecendo, por exemplo, no espelho, no reflexo, né, é o que está acontecendo fora, não com a alma pura. Shuda, we are Enough already for have. 10, yeah, enough for tonight. Yes. I just wrote enough for tonight, okay? And we finish this, Okay, sorry. we just finished, my dear, yeah. Now, Okay. Tony, Ellen, and I will go and listen to Obama, okay? Ah, okay. Okay, Have a great. nice night. All right, Jay. Ayas namaskar. Jai Jai Satchidana, Satchidana. to Jai everyone, Satchidana. huh? Jai Satchidana, Shuddhatma Bhagwan. Jai Satchidana a todos. Yeah, Jai Satchidana.